Oi pessoal, eu vou ensinar pra vocês um vídeo unboxing do Wii Sports Resort. Ai gente, desculpa se a câmera tá fazendo assim, que é o laptop, tá? Aqui a gente abre, tá assim. Se a gente abre isso aqui, aqui tem um mini manual de instruções. Aqui ó. Esse manual de instruções tem 3 idiomas: inglês, espanhol e francês. Segundo, é aqui a capinha silicone com Wii Motion Plus. Aqui vem tipo um manualzinho de instruções. Ops. E aqui atrás tem o jogo. Jogo Wii Motion Plus original, Wii Sports Resort original. Aqui o jogo originalzinho. Johnny Club e o manual. Gente, eu vou ligar meu Wii e vou pôr o jogo e vou editar pra vocês os jogos, tá? Porque vai ficar mais fácil. Agora eu vou montar as coisas. Espera aí, deixa eu vir pra cá. Presta atenção só na minha TV, tá? Ops, esburrada. Nossa, esqueci que tá conectado aquele ali. Espera só um segundinho. Vou tirar aqui o Wii Motion Plus. E vou pôr ali. Tirando aqui o Resident Evil 4. Tirando aquele negócio do Resident Evil 4. Deixa eu pôr ele aqui. Pera aí. Tá. Tá bom? A gente, eu tô trocando pra imagem espelho agora, pra vocês verem. Nossa, gente, tá. Tem jogo de espada, que é esgrima. Wakeboard, que é aquelas pranchas que tem um barco puxando gente. Tem como você jogar o frisbee com um cachorro.
tiro ao alvo, basquete, tênis de mesa, golfe, boliche, jet ski, caiaque, andar de bicicleta e esses esportes aéreos. E um dos esportes aéreos é pular de paraquedas e o outro é simulador de voo, que você finge que o controle é um aviãozinho. Então, gente, é isso. O meu primeiro vídeo. Então, por favor, comentem. Brincando. Se não quiser comentar, não comenta. Gente, eu acho que eu vou começar a gravar vídeo de detonado de jogo. O primeiro que eu vou gravar vai ser do Resident Evil 4, tá? Ok? Bom, é isso aí então, pessoal. Como disse que era, fala. Como disse que fala, então.